Fui educada num lugar de contenção muito grande. Então, eu acho que isso, em geral, é muito utilizado assim, na nossa cultura. A mulher que é muito expansiva, que se coloca demais, ela é olhada em certos ambientes de uma forma estranha. A imagem da bailarina é um ícone muito forte, né? É um lugar, assim. Até tem aquela música do Chico Buarque, né? Tem o lugar dessa imagem da bailarina que é fora da realidade, né? Que não faz nada, não tem nenhuma demanda do cotidiano, assim. A figura da bailarina, ela tem esse lugar de suspensão que tem a ver com a tradição, né? Que a bailarina, ela flutua, a bailarina dança na ponta do pé, porque ela se eleva do chão, ela não entra em contato com o chão, né? Ela está sempre querendo transcender a ideia da gravidade, né? Ela vai para além desse lugar, é fora dessa, né? Uma bailarina não bota a mão na massa. E hoje em dia existe uma inversão um pouco disso até, que eu acho que é o processo desconstrutivo também da imagem da bailarina, que é usar o peso, né, que é cair, que é, enfim, que é essa relação, é entrar em contato mesmo com a gravidade, né. A imagem tem muito a ver com essa relação com a gravidade, sabe, quando você vai ver uma foto de uma bailarina, né. Se você vê uma bailarina mais tradicional, você vê sempre ela suspendendo, né? E se você vê uma bailarina mais contemporânea, tem uma coisa mais do cabelo solto, né? Tem uma expansão, assim, da figura feminina mais revolta. Então, o início da dança moderna, ela vai desconstruir, né? A Isadora começa desconstruindo, tirando a sapatilha. A sapatilha tem um pouco esse lugar, né? De reter um pouco, né? De conter. Então, você tirar a sapatilha é um signo muito forte para a dança, né? Que aí busca essa relação mais primitiva com a terra, né? E as roupas são esvoaçantes, né? Isso é um começo do processo da expansão e que vem com as mulheres. A Eros Bolusia também, que é uma figura super importante na modernidade da dança. E por aí vai.
Pensar o feminino e pensar a mulher à luz da filosofia traz à tona pelo menos dois problemas ou duas problemáticas que eu considero importantes, né? Primeiro, o fato de dizer mulher ou feminino parecer colocar um conceito, um ideal, um rótulo, um modelo, né, que remonta à tradição filosófica que estabelece conceitos ideais, que estabelece essências imutáveis, que diz o que as coisas são, que elas são desde sempre e sempre serão, né? E a gente pode voltar a Sócrates para entender essa problemática, né? Sócrates é o fundador, é tido como fundador dessa tradição, que divide a realidade em dois âmbitos, né? Um alcançado pelo intelecto, pela razão, e onde se encontram essas essências. Que essência é essa? São os moldes, os modelos. E dentro dessa reflexão a gente pode pensar o homem como sendo isso, de uma vez por todas e para sempre. A mulher sendo isso, há uma essência de homem, uma essência de mulher, que é o verdadeiro para a tradição filosófica, né, para a tradição metafísica, que já foi desconstruída, mas que nós retomamos constantemente, às vezes até sem sentir. E o outro é o campo sensível, o campo das ditas aparências, que é acessado pelo nosso corpo, e que contém as vivências concretas, né? Aquilo que a gente, com que a gente realmente se depara, né? Todas essas peculiaridades que compõem a nossa vivência concreta teriam muito mais a ver com aparências fugazes, né? Que mudam, que fluem e que não podem ser abarcadas pelo racional absoluto, universal, né? O que a tradição construiu dessa forma. Então, a essência foi preconizada pela filosofia, pelo pensamento ocidental. Aquilo que é fixo, aquilo que é descritível, aquilo que é universal. Enquanto tudo que foge a esse essencial, a esse conceito, a esse ideal, é desconsiderado. É tido como menos valioso do ponto de vista do conhecimento. Mas, consequentemente, a gente sabe que também vai ser visto como menos valioso em outras esferas. Vai ser desvalorizado também em outros campos, né? Na cultura, nas expressões, na vida mesma. Se você tem lá no pensamento, né, na área conceitual, teórica, quando você pensa a respeito disso, você diz que isso é mais valioso e isso é inferior, o inferior vai ficar com aquele peso de inferior em todos os outros campos, né? E é o que acontece com a aparência vinculada à corporeidade, à sexualidade, aos instintos, àquilo que a gente percebe, aquilo que a gente sente, as paixões, toda a parte viva, no fim das contas, né? Porque um pensamento puramente conceitual, essencial, ideal, é um pensamento morto, é um pensamento que não tem movimento. Por outro lado, e eu acho que se relaciona com essa primeira problemática, há a ausência ou o silenciamento, né, dizendo de um modo mais correto até, das mulheres ao longo da história da filosofia. Porque nós temos poucas pensadoras, poucas filósofas que sejam citadas, referenciadas, né? Elas existem, né? Há filósofas, houve filósofas, embora tenham sido esquecidas ou silenciadas muitas vezes. Eu mesma me formei já há algum tempo e não tive nenhuma mulher filósofa na minha grade, assim, não estudei isso na faculdade.
A mulher tem uma condição, né? Tem o seu feminino muito submetido ali a uma espécie de moral ilibada, né? Ilibada é uma palavra forte, porque eu acho que é uma coisa assim, qualquer mancha nessa moral, qualquer deslize, qualquer coisa que... qualquer falha, né? Qualquer ruído, essa moral vai por água abaixo. Não é tão raro que você encontre meninas com questões, moças com questões que, afinal, o que vai acontecer comigo se eu tiver uma relação sexual aqui logo? Porque foram educadas por mães que, por sua vez, tiveram uma educação de avós e que precisam corresponder a um certo modelo, né? A um certo modelo de mulher. Eu tive um caso muito curioso que eu recebi uma moça, seus 25 anos, que, na verdade, muito... muito angustiada, porque, afinal, o modelo de homem que ela teria para casar terminou com ela. E a descrição que eu faço, mas eu digo, como é que foi que você se interessou por ele? Como é que foi? E aí ela diz, ah, engraçado, eu nunca tinha pensado nisso, porque assim, ele estava numa festa, e aí o meu pai falou assim, aquele é o homem para casar. Eu me lembro a roupa que ele estava, mas eu não me lembro do rosto dele. E ali... eu resolvi que eu tinha que casar com ele, que ele era o homem para casar. E aí ela se dá conta que ela nem o rosto dele observou. A imagem dele caiu num modelo que o pai tinha para ela. Então, esse é o homem para casar. E conforme foi uma moça que topou muito a análise, então ela andou muito nisso. E esse modelo, de fato, caiu por terra. Ela pôde se desvencilhar. Tem podido se desvencilhar desse modelo, não sem um custo, mas, quer dizer, como isso é tão contemporâneo, uma menina que está na vida, que está nos padrões, que gosta de festa, que sai, e entretanto, tem um modelo que ela tem que cumprir de moça, dona de casa, de ter seu marido, de casar. Ela diz, não, eu pensava só o seguinte, o que eu pensava era na festa de casamento. Ela não pensava na vida depois, ela não pensava na vida dois e uma série de outras coisas, então... assim, é um exemplo que me vem na cabeça, muito, muito atual para mim, né? Por mais que se tenha andado, né? Por mais que se tenha caminhado, ainda as moças precisam estar muito cuidadosas e alertas em relação a esses modelos. O Freud morreu se perguntando o que é uma mulher. Eu acho que ele conseguiu fazer um percurso muito... muito grande, né? Um trajeto muito grande para a época que ele inaugurou a psicanálise, mas ele não conseguiu dar uma resposta para o feminino. E a resposta, uma das saídas que ele deu para o feminino era uma saída fálica, no sentido de a mulher sendo mãe, ela está satisfazendo o seu desejo. Mas esse seria a saída para a mulher, para a mãe, desculpa, para a mãe, não para o feminino. Existem barreiras sociais, mas também próprias, né? Assim, de como você, enquanto mulher, se sente nas relações ou tendo várias relações, né? Porque isso pode, às vezes, no futuro ou não, você se sentir mal com você mesma, porque você tem um padrão, né? Você tem... vem sempre a imagem da mulher objeto, ou então vem também essa questão que o sexo é uma coisa muito, sei lá, terrena, imprópria, né? Porque a gente foi meio criado nisso. Parece que a gente tem uma parede, né? Uma parede de
conceitos antes de você chegar na pessoa, ou então até conceitos que impedem alguma expressão em questão de amor, afeto. A questão da imagem, ou então de se atualizar, né? Porque também tem toda essa questão, assim, quando você vai ficando mais velho, daí vem um outro e fala, ah, agora você quer parecer jovem, então usa camiseta com isso. Você tem que mexer com a tua aparência para ela estar de acordo com a tua essência atual, né? E como trabalhar isso hoje em dia no contemporâneo, onde tem tantas imagens já que estão desgastadas e que não representam mais aquela força que tinham na época. Eu tenho um trabalho que eu fiz no meu segundo ano de faculdade, eu era moleque, tinha 18, 19 anos, e eu botei uma saia, que era um show que ele falava de cultura popular, e aí tinha uma conexão com a coisa das lavadeiras e tal. E aí eu me lembro de meu pai ver esse vídeo e ele ficar extremamente incomodado, e ele falar que absurdo, né? Como assim? O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? E tal... E pra mim, não, eu falava, não tô fazendo nada, né, isso é só uma saia, o que é isso, né? Então, acho que tem essa vigilância, né, do olhar do outro. E pra mim aquilo era parte daquela construção, não tava falando de gênero, eu não achava que eu tava falando de gênero. E aí eu tive um feedback, assim, né, das pessoas que, né... Que absurdo, né? Essa saia e tal. Inclusive no meio acadêmico, né? Professores de faculdade, né? Professores da música que achavam aquilo mais precisa. Mas precisa dessa saia? Né? Porque também tem sempre esse lugar, né? Do tipo... Pode ser viado, mas precisa usar batom? Precisa se vestir igual mulher? Precisa ser feminino? Chegou a hora que todos estavam performando no estado que eu tô ali, naquele lugar que eu tô ali, eu não estou sendo feminino, assim, enquanto um querer, sabe? Eu tenho consciência de que isso tá sendo lido como feminino. Mas ali, naquele momento, pra mim é corpo. Com um corpo que tá exposto, que tá frágil, que ao mesmo tempo, na sua fragilidade, ele encontra toda a sua potência, sabe? Até que os meus pais, eles não tentavam tanto me impor o masculino. Eles não brigavam ou não... Tipo, quando eu queria brincar com as bonecas da minha irmã ou fazer outras coisas que eram tidas como femininas, eles não tentavam reprimir isso, mas eu sempre tive problemas na escola e em todos os outros ambientes sociais, até na família fora esse ciclo mais próximo dos pais. Pelas pessoas sempre me olharem com esse olhar de traidor, né? Porque quando o homem... A masculinidade é uma coisa que você tem que ficar provando o tempo todo, né? E quando você se nega a provar isso, você é meio que um traidor do sexo, né? Um traidor do gênero. E isso é cobrado o tempo todo. E dentro dessas vivências de sempre ser um menino mais afeminado, digamos assim, como a palavra, as maioria das pessoas colocam dessa forma...
eu percebia que as pessoas queriam me submeter o tempo todo. De, inclusive, uma vez, quando eu era adolescente, que eu apanhei na rua, eu ouvi essa frase que ficou muito marcada em mim, que foi quando eu percebi o quanto as mulheres talvez não fossem tão bem tratadas na sociedade. Que um homem me parou na rua e falou: você quer andar igual a mulher, então você vai apanhar igual a mulher. E isso me marcou muito, que foi quando eu percebi toda essa problemática que existe em relação ao feminino no mundo, né? Porque até então eu via as agressões que eu sofria mais com recorte homofóbico. E foi quando eu comecei a tentar buscar imagens de mulheres mais poderosas. Então foi quando eu comecei a descobrir Madonna, Cyndi Lauper, Cher, Pagu, outras figuras que eram figuras femininas, mas não eram frágeis, não eram submissas, não eram servis. E foi quando eu percebi que eu, mesmo como um homem que me identificava com o feminino, não precisava ser frágil, não precisava ser servil, não precisava apanhar calado, não precisava ouvir ofensas calado, eu podia muito bem levantar e responder. A Maldita Hammer é uma bruxa de 7.800 anos que surgiu num deserto da Síria. Eu digo que ela mesma se fez da areia e se criou e vem existindo desde então. Eu encaro a Maldita muito mais como uma entidade de poder feminino do que como uma mulher em si, né? Que eu acredito que o feminino trespassa o gênero. O feminino não precisa ser necessariamente uma coisa da mulher. A mulher tem o direito de negar o feminino também, assim como o homem tem o direito de assumir o feminino, né? Não tem como falar de feminino sem falar de masculino, nem de falar de feminino sem falar de masculino sem falar de feminino. É porque são os pares, são os parâmetros que a gente tem, né? A construção do masculino, né, ela é uma construção de violências e de opressões. Eu falo isso porque eu fiz um trabalho, uma performance que se chama Macho, e que é exatamente sobre isso. Então, o que acontece? O menino, homem, ele vai ser criado desde que ele nasce para ser homem, e para ele ser homem, ele precisa atender a uma série de condutas e de padrões, né? Assim como a mulher também, né? Mas vou falar aqui dessa especificidade da construção do masculino. A construção dessa masculinidade hegemônica, né, ela é uma construção de violências. É o tempo inteiro ali o pai ou a mãe, enfim, tem esse contexto, esse entorno, dizendo pra ele: homem não chora, homem não brinca de boneca, e você precisa ser duro, você precisa ser forte, você precisa ser assim, você precisa ser assim. E tem uma mímesis aí de nessa construção, que é também a questão da violência. Então, tem uma coisa de você manter um lugar superior, que pra você manter ele, você precisa primeiro se violentar, no sentido de que você precisa se enrijecer e se endurecer, e você tem que se podar o tempo inteiro, você não pode nunca ser espontâneo dentro daquilo que você é, e você precisa reproduzir essa violência com o outro. Então, para eu me afirmar como homem, eu preciso ser violento contra o outro. E o que, que é esse outro, de novo? É o feminino. É o homem que é menos masculino que eu, é a mulher, é o gay, enfim, tem uma série de cadeias aí, né? E desde violências, inclusive sexuais até, né, de que muitos garotos passaram por experiências na sua adolescência e na sua infância de abuso, abusos físicos, abusos sexuais em diversas camadas. E você vai reproduzir aquilo de alguma forma, que para você ser homem você precisa, sabe, reproduzir aquilo. E entre os gays é a mesma história. Tem muitos gays que são extremamente misóginos, inclusive. Então tem essa coisa de, sabe, essa coisa tipo, ai, corpo feminino, ai, tipo essa coisa, essa repulsa, essa rejeição, não deixa de ser um tipo de misoginia.
E até dentro das hierarquias que são construídas, né? Dentro da homossexualidade. Então, quanto mais masculino, quanto mais a imagem desse homem heterossexual, melhor, mais valorizado, né? O ativo, ele tem mais prestígio do que o passivo dentro dos papéis sexuais. Então, as pessoas se orgulham em dizer que são ativos e se envergonham de dizer que são passivos. Então, tem uma série de coisas aí que vai, de novo, retomar e reproduzir, né, esses papéis do masculino e do feminino. Nietzsche é um grande marco contemporâneo dessa desconstrução. Desconstrução dos conceitos, desconstrução da idealização, dos ideais, né? Ele é um questionador da tradição socrática, ele é um questionador do cristianismo, dessa moralização, né? Que também afeta o feminino, porque a moral que sujeita e que cerceia e que poda a mulher e as manifestações do feminino em geral, sempre vistas como imorais, né, relativas à sexualidade, instigantes do ponto de vista da corporeidade. Então, quando ele questiona as essências e quando ele questiona a própria visão cristã, né, ele desconstrói, e isso tem uma repercussão também sobre o que a gente pensa a respeito do feminino e da mulher. E o que ele propõe é uma retomada, uma reconsideração de tudo aquilo que foi negligenciado, não por acaso, né? Na verdade, acho que de modo muito intencional, pela filosofia tradicional, né? E que se vincula à questão da manutenção do poder, né? Quando você tem um discurso dominante, quando você tem uma verdade unívoca, uma verdade que prevalece, que é única, ela tem muito mais força, né? E ela faz com que quem detenha esse discurso se mantenha no poder. Agora, quando você tem múltiplas vozes, desconstruções, questionamentos, fica muito mais difícil essa manutenção. Se a gente pensar no contemporâneo, né, no hoje, em que as coisas mudam numa velocidade absurda, né, nunca antes vista, e as possibilidades que as redes sociais, que a internet trazem, a gente vê as questões aí pipocando, né, fervendo, e, no entanto, as pessoas ainda parecem um pouco perdidas ao lidar com essas questões. A morte do Deus, né, como Nietzsche colocou lá, a morte do velho Deus é a morte desses ideais tradicionais, de uma moral tradicional, de um modo de vida completamente voltado para esse controle, para essa formatação. Isso cai, realmente surgem vivências novas que não se prendem mais a essa idealização, muito advinda desse olhar religioso, desse olhar cristão ou da cultura ocidental que deve muito a isso, para a qual Nietzsche já apontava. Mas as pessoas parecem ainda se sentirem, como Nietzsche também, de certa forma, já sinalizava lá, né? Deus morre, mas o homem não sabe lidar com esse vazio. Você encontra agora vivências múltiplas, transformações vertiginosas, singularidades que surgem, né? E como nomear, como entender, como racionalizar? Ou é preciso racionalizar tudo isso? Ainda que sejam múltiplos os gêneros, os modos de vida, os modos de expressão, eu tento nomear, definir e colocar cada coisa no seu lugar, né? De alguma forma controlar isso que vem. E parece muito contraditório, muito problemático, né? E angustiante, porque é fato que a gente tenta fazer isso o tempo inteiro, né? A gente ainda não conseguiu se liberar desse peso.
A crise do masculino é o feminino, no sentido de que o feminino é o que não pode acontecer naquele corpo. Existe um masculino e existe um outro, né? E esse outro é tudo aquilo que carrega algo de feminino. Que seja a mulher, que seja o gay, que seja a transexualidade. Então, me parece que o mundo ele é organizado dessa forma, né? Mesmo porque todo o discurso do mundo é construído a partir do homem, né? O homem que sempre falou, foi o homem que sempre disse, foi o homem que sempre teorizou, foi o homem que sempre criou, inclusive, muitas coisas que ainda a gente usa para validar tudo, né? Então, me parece que a crise de um corpo é o feminino, de um corpo masculino, né? E do corpo feminino, talvez. Acho que a dança contemporânea, ela contribui muito nesse sentido de trazer a estranheza como algo interessante, né? Acho que vários coreógrafos, né, artistas da dança, assim, vão experimentando um pouco esse lugar do corpo estranho, do corpo, né, em outras formas, né? Porque voltando à questão da tradição, o balé tem um modelo pré-estabelecido, a forma ideal para se fazer o movimento. A direção do espaço, ela é toda construída para você entrar com a perna perfeitamente na sua lateral ou na sua diagonal. As linhas, elas são todas conectadas, né? O corpo tem uma divisão central clara, né? A questão da direita e esquerda está sempre bem colocada. Você está sempre direcionado para frente, né? Mesmo que você esteja de lado, você procura abrir a sua frente para frente, né? E acho que a dança contemporânea, ela contribui com essas torções. A figura feminina, né, ela tem um pouco esse... Acho que é um impulso interno mesmo de querer romper, né, de querer tirar um pouco essas contenções, abrir esses espaços. Para mim, é uma busca esse lugar, sabe? Assim, de mostrar o corpo por várias óticas. De jogar, inclusive, com a sedução, sabe? De te seduzir e, de repente, te mostrar uma coisa que você não quer ver. Eu tinha um trabalho que eu fazia, que ele chamava Estudos para Adivinar-se, que é um trabalho de dança, performance, e que eu usava um maiô. Foi de lá que veio essa história, inclusive, do maiô e tal. Era isso, maiô, e era uma coisa de me tornar uma diva. Era uma tentativa de me tornar uma diva. Mas era um corpo grotesco. Ele era um corpo totalmente intestino, era um corpo de órgãos, assim, bem órgãos que a gente não quer, né? Assim, expor ânus, essa coisa bem assim das vísceras. E esse corpo, ele queria ser uma diva. Só que ele não conseguia ser uma diva. Mas ele tentava ser uma diva. E aí tinha essa coisa de um maiô que eu usava. E era um maiô velho, muito velho, muito velho. Que ficava caindo. O tempo inteiro ele ficava caindo. E a trilha sonora era uma música da Beyoncé. Né? Que tem essa coisa da diva, né? Da mulher ali poderosa. E aí era engraçado isso, porque era, assim, o feedback que eu tinha das pessoas era que, assim, era muito legal ver, né, que eu seduzia, que a música ali, mas de repente o meu saco, ele saía pra fora, assim, do maiô. Às vezes eu mostrava uma coisa que não era pra mostrar, que não, as pessoas não queriam. Então tinha um incômodo, mas ao mesmo tempo era engraçado, era sedutivo, era sedutor, era... E aí, assim, esse lugar, né, de... Eu acho que eu sinto que é criar essa desordem, sabe? Assim, e inclusive é uma crise que eu tenho hoje com vários trabalhos que tocam na questão do masculino ou do feminino, que é isso, assim, a gente corre um risco o tempo inteiro de estabilizar um novo lugar, né? De criar uma ordem, uma nova ordem. Você desconstrói o tempo inteiro para construir. Então, a ideia de desconstrução não como destruição de tudo que você fez e vamos fazer, né, criar um corpo novo. Não, esse corpo, ele tem as suas memórias, são muitas camadas que você vai criando. Uma forma, um
casa numa grande avenida. Uma foto publicada no jornal pela manhã. Uma foto. A imagem tem um poder muito grande, né? E por vezes ela... ela aprisiona, eu acho que ela, ao mesmo tempo que ela também pode libertar, né? Uma ideia que me vem da imagem aprisionada é a imagem do belo, né? Existe um certo consenso da grande maioria do que é o belo e do que não é. Isso aprisiona, né? Isso aprisiona, a juventude aprisiona. É muito difícil, né, você romper essa imagem que é muito presente e que você internaliza, por mais que você tenha noção, aí, que você tenha ciência, que você tenha conhecimento, que aquilo não diz de si, mas é muito forte, porque a imagem é muitas vezes a primeira coisa que você vê, né? É aquela história da primeira impressão, é a que fica. Isso é sempre por uma imagem, assim, é associada à imagem. Essa imagem te atravessa, esse conceito, essa concepção, ela te atravessa, né? A imagem da juventude, né? A mulher, se você vê uma mulher bonita, você diz assim, uma mulher mais velha, bonita, você diz, ela deve ter sido muito bonita. Ela não é mais bonita. Ela envelheceu, já não tem mais beleza. Não tem beleza no velho, não tem beleza no antigo, né? Ela foi bonita, né? Que conceito é esse que a gente cria, né? Eu acho que especialmente na casa do feminino, ele é mais tiranizado pela imagem, pela própria mulher, né? Ao mesmo tempo, a imagem pode libertar. Eu tô pensando aqui no trabalho da Anísia da Silveira, que foi uma psiquiatra antipsiquiatra, num tempo em que a psiquiatria era nada questionável, nada questionada. Hoje ela é a psiquiatria clássica, medicamentosa, higienista, do tratamento moral, enfim, da contenção, do achado da cura do louco. Tem uma cura aquilo ali, tem alguma pedra. O Bosch tem um quadro que ele vai ser da pedra da loucura. Então a pedra da loucura teria que ser extraída da cabeça, né? Então, a Anísia da Silveira vai trabalhar com, de início, pinturas, desenhos. Ela propõe aos loucos, né, graves, esquizofrênicos, psicóticos graves, há um longo tempo internados já, quer dizer, muito comprometidos na sua saúde mental, no seu psiquismo, e ela vai descobrir que ali eles podem dizer pela imagem, né? Incrivelmente, pela imagem, pela modelagem, pela arte de uma maneira geral. E aí, nesse sentido, eu fico pensando que a imagem liberta. Partindo até um pouquinho pro Nietzsche, que vai romper com esse dualismo que eu mencionei. Não há mais essência e aparência, e uma em detrimento da outra. Ele não faz uma inversão. Ele simplesmente abole com esse esquema. E ele diz... tudo é aparência, né? Ele, é o mesmo que dizer, tudo é imagem. Só que a imagem é construção. Só que a gente esquece, às vezes, que essa imagem é uma construção, né? Que ela é aparência no sentido de ser aquilo que aparece para mim, né? Que não é de uma vez por todas, que pode aparecer de um outro modo, que pode se mostrar de uma outra forma, que pode ser substituído por uma outra imagem num outro momento, né? Apesar de todas as questões do empoderamento, de tudo que vem à tona e que a gente problematiza e questiona, nós ainda sofremos o peso, sofremos com o peso disso que foi imposto ao longo dos séculos na tradição, né, da mulher como um ser secundário que precisa de vários outros elementos, de várias outras, vários artifícios para ter o seu lugar, né, para de alguma forma ser reconhecida.
Quando você coloca outra coisa como superior, um outro elemento como superior, você repete aquele velho esquema e você se sujeita a isso. E você vive em função dessa imagem. Você quer ser igual, você quer consumir aquilo que pertence àquele universo, daquela celebridade, ou o que ela traz, né, como imagem. E você despotencializa o ser que você é. Eu, enquanto drag, enquanto pesquisa de personagem, enquanto eu buscava o que eu queria como imagem, eu fiz esse primeiro... Essa primeira leitura de que eu não queria fazer esse estereótipo da mulher bela. E quando eu comecei a fazer drag, eu morava em Santa Catarina. E todas as drags eram loiras, do olho azul, magras, e todas muito parecidas entre elas. Porque... E assim, todas de short curto, blusa curta... E nessa imagem da mulher sensual, da mulher jovem, da mulher bonita, assim, do que é considerado socialmente bonito. E eu pensei que eu não queria nada disso pra mim. Então, a primeira coisa que eu pensei pra Maldita é que eu não queria que ela fosse jovem. Na minha maquiagem, eu não busco me rejuvenescer. Muitas vezes eu busco até me envelhecer mais, de trazer essa imagem da mulher dos seus 40, 50, dependendo do dia, até dos seus 60 anos. E trazer essa imagem como uma mulher também forte, como uma mulher que também pode ser bonita e também pode ocupar os espaços. Porque eu vejo muito que a gente busca invisibilizar a mulher depois de certa idade. Que talvez esteja muito dentro do papel que a gente vê da mulher, que quando ela não serve mais pro desejo ou pro sexo, ela não serve mais para nada. E aí é uma coisa que eu vejo, a Madonna tá levantando muito essa bandeira ultimamente. E ela fala muito constantemente sobre isso. Eu já vi a Cher falar sobre isso e várias outras mulheres. Grace Jones também. Quando elas foram chegando em certa idade, elas foram desaparecendo da mídia. E eram mulheres extremamente poderosas, extremamente fortes. E elas não pararam de produzir. Mas elas pararam de ser vistas. E eu acho isso muito sintomático, de alguma forma, né? Que a gente não aceita muito bem o envelhecimento da mulher, né? Questiono muito a questão de qual é... Que babado é esse de você ficar mais velho? Você perde tudo? Não é possível. É, eu acho que não. Eu acho que tem outras coisas que teriam que se abrir em termos de sensitivos, né? Eu venho agora, depois de uns anos, nesse processo de sentir mesmo como eu piso, como eu me equilibro, como eu me direciono, como eu me relaciono, como que são as pessoas aqui ou em outros lugares do mundo, né, em relação ao corpo. Tem a questão de você estar presente, né? Quando você tem a visão ou a mente, geralmente ela te coloca em outro lugar que não é o aqui agora. Se você está numa vivência mais sensitiva ou sexual, né, que você está com o corpo, ele está no momento, você está no momento, é uma oportunidade que você tem de estar naquele momento, naquele espaço, e que geralmente a mente e o olhar te desviam, né? Essa ideia da autoimagem, né? Do que você vê no espelho, né? O que que você... É interessante pensar, porque ela é mediatizada, vamos dizer assim, pelo olhar do outro, né? O que você olha no espelho está atravessado por uma série de significantes que vem vindo à tua volta, né? Que vem vindo na sua história, né? Que por vezes é preciso ressignificar, né? Eu tenho um caso que eu atendi de uma menina moça, né? Que fez a cirurgia bariátrica, era muito gorda, uma menina muito bonita. Um rosto bonito, bonito é isso, né? A gente tem um conceito de beleza. E ela fez a cirurgia, emagreceu muito, né? E ela dizia, até 5, 6 anos depois da cirurgia, ela dizia: eu não me vejo magra. Eu não me vejo magra. Eu chego numa loja e eu pego uma calça grande e o vendedor diz: não, mas pra quem é essa calça? Não é pra você não, né? Eu não consigo ter essa imagem minha corporal, né? Então tem alguma coisa que não corresponde, assim como a anoréxica olha um corpo,
que não é o seu corpo na realidade, né? Essa menina olhava o seu corpo e não se via. Acho que o processo do artista é um pouco esse, né? De você ir achando outras imagens de você mesmo, né? Para você ir, enfim, se reapropriando, né? Tá sempre nesse processo de apropriar, reapropriar, desapropriar. Acho que a ideia de desapropriação é muito interessante. Para mim, está totalmente relacionada à ideia de desconstrução. Ao invés de você se apropriar daquele movimento e ter aquele como a sua força maior, você ir achando desapropriações dele, porque aí você vai se desapegando também, né? Você não fica tão apegado a estruturas fixas. A ideia de desapropriar, eu acho que para o feminino é um desafio enorme, essa ideia de desapropriação. Porque a gente tem uma tendência, né? Porque tem toda essa estrutura que tem a ver com, né? Que é cultural mesmo, né? De você, dona de casa, cuidar da casa, né? Então você, é uma forma, a casa é uma apropriação, né? A maneira como você organiza a sua casa. Tem vários artistas, assim, principalmente das artes visuais, que trouxeram muito isso. A Lygia Clarke é uma figura muito importante, assim, eu me inspiro totalmente nela. Porque aí o que acontece? A vida e a arte, elas perdem as fronteiras. Né, o que você cria está relacionado diretamente à sua vida. Eu busco muito isso com a dança, assim, de o tempo todo o meu olhar para a vida é movimento, que no momento que você quebra essas fronteiras, você também é mais se permite mais na vida a trabalhar essas desconstruções. Esse lugar mais estranho, mais revolto, mais expansivo, né, que você culturalmente não tem muito esse espaço. Então acho que a arte nesse sentido me alimenta muito. Aí eu ser uma pessoa melhor na vida, eu poderia ser uma pessoa super metódica, fechada, querendo, né, firmar esses lugares e tal. Que a gente entende aí na construção do corpo nietzschiano, que não é um corpo qualquer, não é um corpo humano biológico, um corpo como algo mecânico simplesmente, ou uma coisa, ou matéria, não é um materialismo. Ele pensa de um modo bastante complexo e bastante amplo a corporeidade. E esse corpo contém os traços que foram excluídos do pensamento e que foram subjugados pelo poder.
A mulher que é intuitiva, o feminino da intuição, a mulher que expressa e que estimula a sexualidade, a mulher erótica, né? O feminino como instintivo, o próprio descontrole, o irracional, até como algo pejorativo muitas vezes, né? E o Nietzsche, na verdade, quando fala no irracional, ele fala de algo muito poderoso e muito importante, que nada tem de inferior em relação à razão que predomina, né? E então ele possibilita o resgate, não que seja a proposta dele exatamente, né, trazer o feminino ou a mulher, mas perpassa, eu acho que ele possibilita uma abordagem nova do que seja o feminino. Eu sempre tive um lado mais ativo de ação, que é ligado mais a uma energia masculina, né, de realização. Talvez também uma certa dificuldade de me relacionar com o meu feminino, né, com a suavidade ou a forma de convencer alguém, de argumentar, né, sempre foi de uma maneira mais dura ou impositiva. E, por exemplo, tem uma experiência mais espiritual, que pode-se dizer, que é a questão de incorporações, de entidades, que, assim, como eu frequento e frequentei, agora eu sou filha de santo, mas eu já tive experiência no Santo Daime também, né, com questões de incorporação. Então, para mim, vieram primeiro as entidades e as energias masculinas. Só depois, por último, que eu fui vivenciar as minhas energias mais femininas, né? Assim, que pode-se dizer que é, sei lá, Iemanjá, Oxum, até a Pombagiro. Então, isso mostrou que a minha relação com as minhas energias, ela estava desequilibrada, num certo sentido, de eu ter um desconhecimento, né, de como atuar. E eu vejo assim, né, a incorporação é uma forma de você se relacionar com as coisas que você não tem oportunidade de colocar na prática, na vida. Vampiros solitários e vorazes. Vampiros solitários e vorazes. Vampiros, vampiros solitários, vampiros solitários. Oh, vampiros solitários e vorazes, vampiros solitários e... Chegamos antes que tenha nascido.
chegamos muito antes e terminamos. Como no fliperama e no tecido. Passado não tem mais sentido. É como quando olho nos teus olhos, vejo neles um anjo enlouquecido. Eu sinto e vejo misoginia no meio drag em vários lugares. Um é que eu vejo muitas drags que reforçam o estereótipo feminino que as mulheres têm tentado negar há muito tempo, e eu vejo muitas drags fazendo questão de reforçar isso, o que eu acho uma visão às vezes um pouco misógina da mulher. E a questão mais grave que eu vejo ultimamente é das mulheres fazendo drags, que muitas drags homens acham elas ilegítimas, não consideram elas drags. E já cheguei até a ouvir falar em apropriação cultural, que eu acho um absurdo sem tamanhos, assim. Eu tenho uma filha drag mulher, que não sei se eu posso fazer esse recorde explicar, mas na cultura drag, quando você pega uma pessoa e ensina pra ela a maquiagem, ensina ela tudo, você dá seu nome pra ela, ela segue mais ou menos o seu estilo de drag, assume a casa, e ela é sua filha drag, ela chegou ao mundo drag a partir de você. Então eu tenho uma filha drag, que é minha amiga há mais de 16 anos, que ela é mulher e faz drag. E como nós morávamos na mesma casa, eu via acontecer de perto, porque eu via acontecer com ela, né? Então às vezes a gente saía em festas e as pessoas chegavam nela sem perceber que ela era uma menina desmontada. E quando percebia, falava, ah, mas você tá trapaceando, você é mulher fazendo drag, não pode. E não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? E uma vez eu vi uma drag americana, chama Creme Fatale, falando sobre isso, e eu achei a pontuação dela mais genial possível. Que ela falando para as mulheres que fazem drag, como reagir a isso. E ela falou assim, você é uma mulher, você não pode deixar que um homem vestido de mulher te diga o que você pode ou não fazer. Todo o caminho que se fez da emancipação da mulher, da libertação da mulher, da possibilidade da mulher estar fazendo outras coisas, e essas outras coisas muito profissionalmente falando, né? Hoje sobrecarrega a mulher, porque de fato a mulher continua com o seu lugar ali de rainha do lar, né? Era assim que era chamado, rainha do lar, que é um grande engodo, porque então você se sente muito poderosa num trabalho que é não remunerado. Não só não é um trabalho remunerado, como é um trabalho que se mede pelo negativo, né? Ele aparece quando ele não é feito. Se ele é feito, isso é o normal. Então, se ele não é feito, poxa, mas essa mulher é muito, afinal de contas, desleixada. E eu vejo que existe uma diferença de aceitação a nível de trabalho muito grande em relação às drags como eu e às drags mais femininas, às drags mais sereias, que buscam esse mimetismo, que buscam essa imagem talvez mais estereotipada da mulher, de ser sensual, de ser às vezes bonita e vazia de significados, de não ter uma... Sabe, eu vejo muito isso de... Ah, é uma mulher bonita, mas ela abre a boca e só sai besteira ou não sabe o que tá falando. Eu vejo que muitas drags entram muito nesse lugar que é comercialmente mais aceito. Essas drags têm mais trabalho, elas têm mais espaço. Também não sei até que ponto eu acho problemático ou não.
esse estilo de drag. Talvez seja uma questão muito mais para uma mulher pensar do que eu, né? O quanto essa imagem estereotipada do feminino é problemática ou não. Mas me incomoda num ponto de eu não querer fazer. Não que me incomode ver outras fazendo. Mas eu me neguei a assumir esse lugar da mulher servil, da mulher submissa e da mulher vazia. Eu queria ser outra imagem feminina. E também me neguei terminantemente a ser o estilo de drag de ser palhaça pra hétero rir, sabe? Que também vejo muitas drags que assumem muitos estereótipos gays, assim, de uma forma pejorativa pra um homem ou uma mulher hétero assistir, achar engraçado e ficar rindo do viado. Que também são drags que têm muito espaço no stand-up comedy, no teatro. E talvez por não querer esse lugar pra mim, eu não quis, enquanto drag, fazer isso na versão de mulher, assim. Não queria ser uma mulher pra homem rir ou uma mulher pra homem desejar. Eu queria ser uma figura feminina pra empoderar outras figuras femininas. Minha imagem é um discurso, minha imagem é... Eu tô criando, tô produzindo gênero também com a minha imagem, sabe? Então, identidade de gênero tá, assim, ligada, de certo modo, à imagem, né? Fazer drag é um processo empoderador e libertador, assim. Isso foi pra mim e praticamente todos os meus amigos que fazem drag falam a mesma coisa. E acho que a identidade... Não sei se ela existe sem a imagem, sabe? Lidar com a rejeição sempre foi um problema pra mim. Lidar com a minha própria imagem, eu tinha muitos problemas de tirar a foto de mim mesmo, de me olhar no espelho. Eu evitava me ver. E aí, depois de fazer drag, isso foi inevitável, porque eu precisava tirar fotos, eu precisava me ver, eu precisava analisar meu rosto pra estudar qual a melhor maquiagem fazer pra mim. E isso foi desconstruindo essa autoestima derrotada que eu tinha. E foi construindo uma outra imagem, né? O que acho que é preciso acontecer é a gente entender que essas coisas não são fixas, né? Elas são móveis. Antes, por exemplo, quando eu sofria uma rejeição por parte de alguém, eu ficava semanas assim, ai, mas o que eu tenho de errado pra essa pessoa não me querer? O que acontece? Não sei o quê. E aí, quando você constrói uma imagem de poder, você se vê dentro dessa imagem, você veste essa imagem de poder, igual quando eu me monto como a maldita, que é uma figura forte, é uma figura poderosa, é uma figura imponente. Eu me sinto forte, me sinto poderoso, me sinto imponente. E eu sinto que eu sou capaz de fazer qualquer coisa. Freud vai dizer que o eu é corporal. Mas esse corpo, o corpo da psicanálise, não é um corpo biológico, não é um corpo orgânico, não é um corpo anátomo fisiológico. Ele inaugura a psicanálise com o corpo histérico, vamos dizer assim, é o que ensina ele. Freud é um neurologista, absolutamente fisicista, muito cientificista, e ele vai ver que as histéricas têm paralisias, na época, muito grave, né? Paralisias, afasias, contrações, contraturas no corpo, e esse corpo não obedece a uma anatomia. Esse corpo não corresponde ao corpo anatômico e fisiológico. Por exemplo, ele tem uma paciente que, na análise, ela vai dizer que tinha um namorado e estava se relacionando com ele e tinha medo de dar um mau passo, né? Que a gente traduz como sair da linha moral, dar um mau passo. E ela paralisa a perna. Ela paralisa a perna a ponto de não andar, né? Isso no correr da análise vai aparecer. E Freud vai constatar que, afinal, uma paralisia nevrálgica vai paralisar uma perna até o quadril. Então, você também não sentirá sensibilidade no seu quadril. E essa mulher sentia. Significa que o corpo histérico tem a sua própria anatomia. Porque como ela entende perna até o final da coxa, é até o final da coxa que ela vai estar parada. Na histeria, ele vai dizer que o corpo tem uma complacência somática, né? É a palavra que incide ali. Então, é o mau passo.
investe ali nessa perna que paralisa por sintoma. Tem uma incidência do nome, do significante de Irene Lacan, nesse corpo. Por isso, esse corpo não é só imagem, esse corpo é o que se diz dele, né? O que cada um ouve dele. Consciência é corpo, assim. Então eu acredito que... Só que a gente não vive, a gente não tem dimensão do corpo, né? Então eu acredito que a problemática é justamente essa, né? E aí eu, aos poucos, com o tempo de fazer drag, eu fui aprendendo a acessar esse poder também quando eu tô desmontado. Então hoje, às vezes, em situações em que eu me vejo inseguro, eu penso, eu vou trazer a maldita Hammer pra mim. A gente tá numa lógica, operando numa lógica que nos impede de nos percebermos um corpo, de nos percebermos um corpo que é consciência, que é tudo isso, né? Então, se você se abre para essa outra percepção, ou se algo te obriga a se abrir, né? Porque tem situações que te obrigam. Por exemplo, a sexualidade, eu acredito que seja uma delas, assim. Essa urgência do desejo que te leva, ou é ou não é. E aí eu acho que se desperta.